Hey guys, what's up? Sou professora gringa e estou aqui com Fluency Academy para te dar mais uma 1 minute tip de inglês. E hoje a gente tem um assunto meu. Segredo. Então vamos lá. Olha, a coisa que é engraçado sobre gíria é que gíria novo sempre tá acontecendo, né? Sempre tá entrando no lexicon. In English we say it's entering into the lexicon. E hoje eu tenho dois expressões e gírias para vocês que eu acho que meio esquisito, mas adoro. Adoro. Então vamos lá. Primeiro, você provavelmente conhece a palavra to link. To link, L-I-N-K. Link para conectar, linkar duas coisas. A gente usa a palavra to link quando estamos falando de conexão, talvez com tecnologia, ou talvez o link mesmo, the link to a website address, or something like that. Mas, agora, the word to link, especificamente com up, to link up, means to hang out. Para passar tempo junto. Então, se alguém fala para você, hey, do you want a link? Hey, do you want a link? Quer dizer, você quer, tipo, passar algum tempo junto? Sabe? Fazendo nada? Tipo, hang out. Hey, do you want to hang out? Hey, do you want a link? E também se pode falar, do you want to link up? Isso tá acontecendo muito com pessoas que são novas. Elas falam simplesmente, hey, do you want a link tonight? A primeira vez eu fiquei, oh, tá falando o quê? Mas agora eu entendi. Agora. É aonde fica um pouco segredo. Tem uma variação dessa gíria que é sneaky link. A sneaky link. A sneaky link. Então isso não é verbo, é um substantivo. O que é a sneaky link? Então a palavra sneaky é escondido, né? Escondida, assim. E link, como a gente falou, é uma coisa que conecta. Então. Tá pronto para isso? A sneaky link é uma pessoa que você fica tempo, né, sozinha, entendeu, né? E ninguém sabe. É um segredo. É um amante, segredo, né? So, isso tá acontecendo no mundo inteiro. Mas você vai escutar essa gíria, né, em algumas músicas. You're my sneaky link, hey oh. Sabe, uma coisa assim. Então, a sneaky link é alguém que você está ficando, uma amante, que outras pessoas não podem saber ou não devem saber, né? Então, espero que meus sneaky links não assistam esse vídeo. Olha, eu quero saber como você falaria algo dessa em português? É amante ou algo tipo? Então me dá um gíria lá nos comentários para me ajudar. Também não esqueça para seguir a gente, salva esse vídeo e também compartilhe com um amigo ou amiga que precisa dessa informação, tá bom? Beijos, I'll see you later.